Seja bem-vindo ao tutorial de implementação do Easy Azure Backup. Eu sou Mauro Pimentel, arquiteto de vendas cloud da Ingram Micro Brasil, e irei guiá-lo na configuração do seu primeiro backup no Azure. O backup do Azure é um serviço que permite a realização de backup e restauração de dados diretamente na nuvem Microsoft, através de uma infraestrutura de primeiro nível escalonável, duradoura e altamente disponível, além de confiável, segura e econômica. Nesse tutorial você aprenderá como fazer backup dos seus arquivos e pastas do Windows Server, ou cliente Windows, com backup do Azure. Para utilizar o backup é necessário uma conta do Azure. A criação e configuração do backup do Azure envolve 4 etapas. 1. Criação do cofre de recuperação. 2. Criar uma introdução ao backup e realizar o download dos agentes e credenciais. 3. Instalar e registrar o agent. E 4. O agendamento do backup inicial. Vamos lá? Acesse portal.azure.com e entre com as suas credenciais de acesso. No menu Hub à esquerda, clique em Mais Serviços e em seguida selecione Recovery Services Vaults. Agora, clique em Adicionar . Na primeira aba que abrir, defina um nome para o seu cofre, por exemplo, Easy Azure. Selecione a assinatura na lista disponível. Marque Criar Novo para um grupo de recursos e defina um nome para ele, por exemplo, Easy Azure também. Caso você já tenha um grupo de recursos, marque Usar Existente e selecione ele nessa lista. Em seguida, defina a localização onde deverá ser criado o cofre. Caso queira fixar esse item no seu painel inicial, marque a opção Fixar no painel e clique em Criar. Aguarde a criação do cofre. Você pode acompanhar o processo no pop-up. Para visualizar os seus recursos do Azure, no menu Hub à esquerda, clique em Todos os recursos. Selecione o seu cofre de backup, no meu caso, Easy Azure, para que ele mostre as configurações. Nas configurações do Recovery Services Vault, clique em Backup e, em seguida, Meta de Backup. Na meta de backup, defina o local onde sua carga de trabalho é executada. Escolha Local e também do que você deseja fazer backup. Neste exemplo, marque Arquivos e Pastas e clique em OK. Em Preparar Infraestrutura, realize o download do agente relativo ao tipo de servidor ou máquina que deseja carregar. Neste exemplo, farei o backup de uma estação comum de Windows 10. Faça o download também das credenciais do cofre, guarde-as em um local seguro. Essas credenciais serão utilizadas a seguir para conectarmos ao Azure. Na próxima tela, clique em OK. No servidor que deseja realizar o backup, localize um instalador que você fez o download e clique duas vezes para instalar o agente. Escolha um local para instalação e a pasta cache e clique em Próximo para continuar.
Caso você utilize um servidor proxy para conectar-se à internet, identifique-o aqui. Caso contrário, deixe em branco e clique em Próximo. Nessa etapa, o agente de backup irá verificar os pré-requisitos para a instalação do serviço. Caso não tenha os componentes requeridos, ele irá instalar automaticamente. Para prosseguir, clique no botão Prosseguir com o registro. Na próxima tela, clique em Procurar e localize o arquivo contendo as credenciais anteriormente baixadas no portal do Azure e clique em Open. Se tudo estiver ok, você deve visualizar o nome do seu cofre aqui. Confirme as informações e clique em Próximo. Todos os backups são criptografados para proteger a confidencialidade dos seus dados. Para isso, é necessário gerar uma senha complexa que será usada para criptografar e descriptografar os backups. Você também pode pedir para que ela seja gerada aleatoriamente. Salve esta senha no local seguro, pois somente com ela será possível recuperar os dados caso você precise reinstalar o agente. Após o registro do servidor, deixe selecionada a opção Iniciar o agente de serviços de recuperação do Microsoft Azure e clique em Fechar para finalizar o registro. No agente de backup do Microsoft Azure, clique em Backup Agendado. Na próxima tela, clique em Próximo para continuar. E agora nós iremos selecionar os itens para backup. Clique em Adicionar itens. Selecione os arquivos ou diretórios que deseja colocar no backup. E clique no OK. Você pode agendar backups diários, com uma frequência máxima de 3 vezes ao dia, ou backups semanais. Na tela seguinte, você pode modificar as políticas de retenção diária, semanal, mensal e anual para atender às suas necessidades. Após a configuração, clique em Próximo. Deixe selecionada esta opção de automaticamente pela rede e clique em Próximo. Confirme as informações e clique em Finalizar para regravar o agendamento. Seu backup será realizado automaticamente conforme os agendamentos definidos anteriormente. Mas para realizar um backup inicial manualmente, clique em Realizar Backup Agora. Confirme os itens para backup e clique em Backup. Aguarde a finalização do processo de backup. O primeiro backup pode demorar mais do que os próximos backups, que serão diferenciais. Confirme o sucesso da execução e clique em Fechar. Neste passo, vamos ver como seria uma restauração de dados em caso de uma eventual perda de arquivos. Você pode fazer isso diretamente do agente, clicando em Recuperar Dados. Selecione este servidor e clique em Próximo. Você terá duas opções de seleção de arquivos, abri-los como o Windows Explorer, ou pesquisar por um arquivo específico e ver todos os seus backups. Agora vamos selecionar o modo Restauração. Neste caso, vamos escolher Pesquisar, Procurar Arquivo e clique em Próximo. Selecione o volume, a data e horário de realização do backup e clique em Próximo. Agora, selecione os itens ou diretórios que deseja restaurar e clique em Próximo. Especifique as opções de restauração, se deve ser para o local original ou para outro local específico, se para o local já existirem arquivos com o mesmo nome, o que deseja fazer? Criar cópias, sobrescrever ou ignorar a recuperação do item. Confirme as informações e clique em Recuperar. Pronto, a recuperação foi executada com sucesso. Para fechar a tela, clique em Fechar. E verifique no destino os arquivos restaurados.
pronto. Se tudo correu bem, você efetuou com sucesso a configuração do Easy Azure Backup. Caso não tenha conseguido realizar alguma etapa ou tenha encontrado alguma dificuldade, entre em contato com seu gerente de contas da Ingram Micro ou com nosso suporte técnico 24 horas por meio do e-mail imcloudserviceDesk.pt@cloud.in ou pelo telefone gratuito 0800 892 1302. Obrigado.